Bom, o grande dia chegou, o Pinto da Madrugada está na avenida, dando continuidade às prévias carnavalescas de Maceió, e o Sistema Tribuna de Comunicação está aqui, cobertura especial. Curta aí, é o Pinto da Madrugada! Olha aí, o Pinto da Madrugada na avenida, agitando foliões, estamos aqui com a Val, ela é lá de Manaus, mas há 2 anos mora em Maceió. Ô Val, tá curtindo o carnaval? O Pinto é legal? Eu venho de amarelinho, curtindo, a coisa mais linda essa festa, né? Linda demais, olha. Vale a pena? Vale a pena, sim, vale. Com meus 70 anos, vale a pena a gente curtir. Curte aí, então. Curte. Aê! Prévias estão agitadas, o Pinto já passou, mais bloco vem ali atrás. Encontramos um personagem emblemático do carnaval alagoano, carnavalesco, homem ligado à cultura. Ovidio, o Pinto tem uma tradição de 25 anos e pelo que eu ouvi aqui, você já saiu em todas as edições. Todas as edições, é bodas de prata, comemorando os 25 anos do Pinto. E aproveitar aqui para parabenizar não só o Pinto, mas os organizadores do Pinto, que consegue trazer essa felicidade, proporcionar felicidade para todos os foliões aqui. Então, parabéns aos organizadores do Pinto. Eu também tenho um bloco de carnaval e aproveitar para convidar para o Sirimole na terça de carnaval na Praia do Francês, às 18 horas. Bloco Sirimole, mais antigo do que o Pinto. São 26 anos. Ok? Ovidio, diretamente da Orla. Bom, encontramos aqui na Orla, na saída do Pinto, dos blocos mais tradicionais de Alagoas, o Nonato, que é presidente das escolas, da Liga das Escolas de Samba. Nonato, o Pinto é tradição, eu acho que ele atrai uma multidão gigantesca, não é isso? É verdade, o Pinto é tradição de Maceió, a gente sabe que é a importância que o Pinto tem para a cultura alagoana. É uma importância muito grande, que é a tradição do frevo. Nonato, e aí, para o dia 12, como é que está a programação da saída das escolas de samba? A Liga das Escolas de Samba Independente de Maceió, Alessim, irá desfilar com a agremiação Grêmio Recreativo Escola de Samba Girassol, Grêmio Recreativo Escola de Samba Unido do Poço e Grêmio Recreativo Escola de Samba Gaviões da Pajuçara, aqui no Marcos de Corais até o Sete Coqueiros, no dia 12. Vai ser um grande evento, onde toda a comunidade está convidada para participar desse carnaval vitorioso, que é da Liga das Escolas de Samba Independente de Maceió, justamente com a Tribuna de Alagoas. As 4 escolas vão sair, tem novidades por aí, a gente pode esperar coisa boa nas escolas? Sim, né? Porque cada um tem seu enredo, tem a sua tradição e tem o seu momento, que é o momento único de mostrar o Carnaval de Alagoas. Faça um convite aí para a galera vir no dia 12 para a Orla, Nonato. Eu queria convidar toda a comunidade para vir comparecer dia 12, às 20 horas, aqui na Pajuçara, onde iremos mostrar a tradição do samba, que é os Grêmios Recreativos Escola de Samba Girassol. Grêmio Recreativos Escola de Samba Unido do Poço e Grêmio Recreativos Escola de Samba Gaviões da Pajuçara. Venho curtir um samba no pé e um bom carnaval para todos. É isso aí, no dia 12, o Sistema Tribuna de Comunicação estará aqui na Orla, na cobertura especial da saída das escolas de samba. Bom, olha, estamos aqui na Orla da Pajuçara Ponta Verde, encerramento do Pinto da Madrugada, 450 mil pessoas se divertindo, folheando atrás do Pinto, que completou 25 anos. Mais uma barraca que está completando 30 anos, é a Pedra Virada, e olha quem encontramos aqui, a empresária Rita Almeida. Rita, 30 anos, você não é alagoana, a gente já sabe que nós lhe entrevistamos a semana passada como turista da Bahia. 30 anos de Pedra Virada, é uma longa história na Orla de Maceió, não é? Isso, aliás, eu já me considero alabaiana, a mistura de Alagoas com a Bahia, e eu me sinto muito mais alagoana porque eu fui muito bem recebida nessa terra, tudo deu muito, muito certo, graças a Deus. E estamos aqui felizes por continuarmos nesta cidade maravilhosa. Ô Rita, Pedra Virada acho que é uma barraca bem marcante na Orla.
que vocês realizaram de legal nesses longos 30 anos? Coisas bacanas, assim. A gente sabe que você tem, todo ano, festas de Réveillon. Carnaval você está sempre com a sua clientela. Mas vocês realizaram muita coisa bacana, não foi? Com certeza. As pessoas, graças a Deus, nos deram o respaldo necessário. Os nossos clientes são clientes de 30 anos, realmente. Aqui temos o neto, o filho, o avô, o pai, enfim, família. Isso eu acho que foi o que mais nos sustentou aqui. Não somos um bar de muita geração nova, mas ainda os filhos e netos aqui também frequentam. Agora, Rita, pré-carnaval, a gente teve aí quase um mês, né, que está acontecendo as prévias. Você considerou bacana, teve movimento, gerou economia? Sim, não resta dúvida que sim. Vamos combinar que um pouquinho menos do que o ano passado, talvez devido a alguns problemas que estão acontecendo aqui e foram divulgados nacionalmente, mas ainda assim, Maceió é muito bonita e ela nunca vai deixar de trazer público fiel. Então, Rita, para encerrar, faça um convite aí para a galera vir para Maceió. Gente, venham e venham de coração aberto. Maceió é linda, te recebe muito bem e, além de tudo, tem muito mais segurança do que o resto do nosso país. É isso aí. Sistema Tribuna de Comunicação na cobertura das prévias carnavalescas. Bom, estamos encerrando a participação e cobertura do Sistema Tribuna de Comunicação nas prévias carnavalescas. A gente, ao longo desse mês, cobrimos vários eventos, desde lá do dia 7 de janeiro, com o Carnaval do Edécio Lopes. E agora, nosso próximo compromisso é no dia 12 de fevereiro, na saída das escolas de samba, aqui mesmo na Orla. E o Sistema de Tribuna de Comunicação vai mostrar tudo para vocês. Dia 12, nosso próximo encontro.